Esta é a Alice. Ela nunca perde uma promoção. Todo mundo acha que a Alice exagera. Os filhos? Bem, os filhos têm certeza. Quando o assunto é dinheiro, a Alice é assim. E você, como é? Entre no site souassimesoufeliz.com.br e faça o teste. HSBC, 125 milhões de clientes e pontos de vista diferentes.